Ó, tá filmando. Tá filmando? Deixa eu ver o tambaqui. E o tamba? Olha lá o bichão. Puxa ele mais um pouquinho pra cima. Isso, tá bom. Aí, moço, enrola. É, se ele escapasse aí já ajudava. Ó o tamba, ó o tamba. Vamos ver, dá mais uma pirueta, vamos ver. Aí, tá bom.